Olá, meus amigos, mais um programa Trocando em Miúdos as Minhas Canções, que vai ao ar toda quarta-feira nesse horário. Hoje trazendo para vocês aqui mais um parceiro queridíssimo, que é Toquinho, grande guitarrista, grande músico, grande compositor, né? E que fez algumas letras para mim, né? Eu comecei aqui com essa introdução de uma música que eu gravei nossa, chamada Laços de Serpentina. Mas eu vou tocar a música para vocês com direito a essa introdução, a música toda. Ateus. Vamos vivendo, aprendendo a canção que o dia a dia ensina. Ao amor é tão frágil, o amor é um laço de serpentina. Vamos levando, enxugando o suor que a vida nos desatina. Ao amor delicado, o amor é um passo de bailarina, minha amada, confidente. Meus temores são os teus, nos olhares dos videntes, na certeza de um adeus. Vamos fazendo uma revolução numa anarquia bendita, indo da raiva na sua explosão numa paixão infinita. Vamos rezando, criando orações, gritos, gemidos de amor e prazer, até o diabo se escandalizar e Deus nada mais entender. Laços de Serpentina, que é uma canção, é uma balada, né? Eu estava me perguntando aqui quando eu estava preparando o programa, né? Que tipo de ritmo seria esse, né? Aí eu fiquei lembrando de algumas outras canções. É um 2x4, né? Nessa primeira parte, são três partes na realidade, né? Essa primeira parte, né? Minha amada, companheira, meus desejos são os teus. Aí repete. E é uma balada mesmo, né? Com esse. Né? Eu fiz algumas canções assim, como, por exemplo, Existe um Céu, que é uma balada um pouquinho mais recolhida, não é? Que eu fiz com o Geraldo Carneiro, né? Né? Existe um céu onde mora
foram as amadas que o coração desinventou, um lugar onde vagueiam palavras de amor, restos de sol e solidão. Um poema belíssimo de Geraldinho que eu musiquei. Um dia desse eu dedico um programa exclusivo, né, sobre Existe um Céu, não é? E tem algumas outras canções, né, que eu me lembrei, que tem a ver com esse ritmo de balada, né? Como mais recentemente eu fiz com o Thiago Torres da Silva, meu parceiro lá de Portugal, né? Que é o Tempo e a Vida, né? Que vai assim: as nossas juras mais que eternas são agora navalhas cravadas na carne. O tempo nunca mais se atreve a ir embora. É tarde, é sempre tão tarde, e tudo fica muito aquém da despedida. A hora em que é vital perder a vida, e a única saída é ser covarde. Não é uma balada bem tranquila, essa é um pouquinho mais mexida, né? Então acho que essa primeira parte de Laço de Serpentina tem essa levada, né, descansada. Minha amada companheira, meus desejos são os teus. Essa primeira ideia, né, que logo em seguida repete com outra letra. Mais esperança, mais ingênua, na descrença dos ateus. Repete exatamente, nota por nota, mudando a letra, é claro. E aí vem a segunda parte, a parte B, que continua esse mesmo ritmo, mas só que com uma levada que tem uma linha de baixo que parece que leva para outro canto, né? Ana, vamos vivendo, aprendendo a canção que o dia a dia ensina. Ah, o amor é tão frágil, o amor é um laço de serpentina, né? Esses quatro versos iniciais, aí repete. Vamos levando, enxugando o suor que a vida nos desatina. Ah, o amor delicado, o amor é um passo de bailarina. E essa levada me lembra muito Maria Maria. Então, muita gente deve ter reconhecido aí. Não é que tem essa levada que, de repente, quando eu fiz a música, possivelmente eu tinha ouvido o Maria Maria e tive essa ideia de fazer essa linha de baixo, né, que talvez originalmente não existisse na música, na melodia, né? Que é Maria Maria. O baixo fica. Você tem a mão direita? Pá, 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 pá. O tempo forte, né? E o baixo fica com bem, com bem, com bem, com bem, com bem, com bem, né? Vamos vivendo, aprendendo a canção que o dia a dia ensina. Ah, o amor é tão frágil, o amor é um laço de serpentina. Vã, repelendo, enxugando o suor que a vida nos desatina. Ah, o amor delicado, o amor é um passo de bailarina. E aqui tem uma modulação, um pouquinho imprevista, né?
Porque pega essa última nota aqui, né? Passo de bailarina. Essa última nota aqui dessa parte B vai ser a mesma, vai ser a primeira nota da próxima parte A. E na minha amada confidente, meus temores são os teus. E aqui eu modulo de novo, meio tom acima, nos olhares dos videntes, na certeza de um adeus. E aqui acontece de novo esse mesmo expediente, acaba nessa nota aqui, adeus, aí volta para aquela parte B. E vamos fazendo a revolução. É curioso, né? Como é que se dá, às vezes acontece essas modulações, não é? Às vezes você faz umas modulações sem uma nota em comum. Aqui você tem uma nota em comum, que a última nota de uma parte vai ser a primeira nota da próxima parte, né? Então, aí eu volto aqui para essa parte B com outra letra, né? Vamos fazendo uma revolução numa anarquia bendita, indo da raiva da sua explosão para uma paixão infinita. Repete. Vamos rezando, criando orações, gritos, gemidos de amor e prazer, até o diabo se escandalizar e Deus nada mais entender. Aí pega aquela parte da introdução, que de uma certa forma é uma terceira parte da música, que apesar não tem letra, mas poderia até ter, né? Mas é um instrumental, não é? Que eu também não me lembro se exatamente quando eu fiz a música já continha-se essa parte instrumental, ou se foi com a gravação, não é? Que isso aconteceu, uma gravação do disco Essas Parcerias, né? Que é um disco onde eu tenho cada faixa com um parceiro diferente, né? Então esse instrumental acabou ganhando um destaque muito grande. E no disco, contando com uma orquestra, né, bem robusta, né, com uma seção de cordas, né, muito muito grande mesmo, eu, enfim, esse instrumental ganhou uma relevância, não é? Acho que comparável à primeira e segunda parte. Então eu diria que essa música tem três partes, né? A primeira e a segunda com letra, e a terceira, esse instrumental. Muitas vezes você tem um instrumental ou introdução, né, que acabam se tornando parte integrante de uma música, né? Como é o caso do semana passada, eu fiz o Meu Caro Amigo, tem aquela introdução. Acaba ficando parte da música, né? Todo mundo, geralmente, quando toca ou canta Meu Caro Amigo, não é? Usa essa introdução, né? Mesmo o caso do Que Será do Chico, quando eu fiz aquele vocalize que o Bituca, né, cantou lindamente, né? Que essa introdução acabou fazendo parte da música, né? Geralmente as pessoas quando tocam, né? Como o caso da Aquarela do Brasil, talvez o mais famoso, né? Pom, pom, pom. Radamés Inhotley escreveu, né, para esse samba belíssimo de Ari Barroso, né? Então, realmente
esses instrumentais ou introduções, às vezes eles ficam realmente fazendo parte da música mesmo, né? Mas agora deixa eu falar um pouquinho do Toquinho, né? Esse meu amigo tão querido, né? Como eu comentei semana passada, é uma pena que ele mora em São Paulo, eu aqui no Rio, nos vemos tão pouco, né? E ele é um músico sensacional, de alto astral, né? Uma vez fizemos uma turnê em 1980, Toquinho, Maria Creuza e eu, um show, fizemos 98 shows pelo Brasil, um sucesso extraordinário, né? Fizemos uma semana inteira, Teatro Guaíra, de 2 mil lugares em Curitiba, lotado, um mês no Tuca, em São Paulo, 1.000 lugares, enfim, não é? Palácio das Artes, né? 98 shows, né? De vez em quando eu falo pro Toquinho, Toquinho, tem que fazer mais dois para completar uma centena, né? Então era muito divertido mesmo. Nessa época eu já gostava muito de fazer shows, porque no começo da minha carreira eu morria de medo de subir um palco, né? Realmente era uma tragédia, né? E não só no palco, às vezes qualquer programa onde eu me expunha mais, programa de televisão, me lembro que uma vez eu fui tocar Maria, que é aquela. Hoje, amada minha, hoje no céu a lua parecia a imagem tua, toda nua, toda nua. Ai, Maria, com Vinícius, né? Não sei se ele cantava música ou se eu cantava também ou se eu acompanhava, mas eu me lembro que minhas mãos, os pés, tudo tremia, né? Realmente. Então, no começo da minha carreira, realmente eu tinha pânico assim de ficar na frente. Não gostava de ficar escrevendo, tal, nos bastidores, né? Então, para subir num palco, né, eu tinha que encher a cara mesmo, né? Inclusive, meu primeiro show que eu fiz na vida, no Bottles Bar, em 65, com Dori KM e direção de Rui Guerra, né? E eu me lembro que quando eu entrei no palco, eu tropecei e caí em cima da mesa, na primeira mesa da plateia. Até hoje eu me lembro dessa situação, assim, tenho na memória isso muito presente, né? Que eu senti, pô, tem que levantar rápido, senão nunca mais, né? Então eu comecei assim a minha carreira de palco com esse tombo, né? Depois disso levei alguns outros tombos, aí não foram por razões etílicas, né? Um deles eu estava tocando pivete, né? Um instrumental até no sinal fechado, ele vem de chiclete, tá pichando a flanela, e se chama Pelé. E tá na janela, batalha algum trocado, aponta um canivete até. E a hora do instrumental, cantei a música toda, e de repente começa um instrumental com o pessoal solando, era uma banda grande, se eu não me engano, tinha o Marcelo Bernardes e outros queridíssimos amigos, né? E aí, de repente, eu estava. Era uma cadeira que se partiu uma das pernas da cadeira, pá, me estatelei no chão. Aí eu fiz assim sinal para os músicos continuarem, saí do palco, aí voltei com uma outra cadeira na mão, fui delirantemente aplaudido. Aí eu disse, poxa, então. Né? Acho que muita gente deve ter pensado que isso fazia parte do roteiro normal, né? Então esse foi meu segundo tombo. E um terceiro tombo, né? Por enquanto só foram três, espero que não haja outros. Foi uma vez que eu fui voltar ao palco para agradecer, né? Para aqueles rubis, né? E tinha um canhão de luz, né? Um canhão, eu fui me aproximando da beira do palco, e pá! Cai lá embaixo e, por sorte, a altura não era muito grande, 1 metro. E eu me levantei, voltei ao palco sem a ajuda de ninguém e também fui de novo delirantemente aplaudido, né? E, enfim, mas eram situações assim curiosas, né? Agora, aconteceu de repente uma vez
em meados da década de 80, um lance que mudou assim completamente minha aproximação com o palco. Eu estava fazendo um show piano e voz, né? No Teatro da Paz, em Belém, aquele belíssimo teatro, lotado, 800 pessoas e tal. E meia hora antes do show, passei mal do estômago e disse, gente, eu vou ter que fazer o show a seco. Como é que vai ser isso? É, não vai dar certo, né? E aí, bom, não teve jeito. Eu tive que fazer o show assim mesmo. E o show foi uma delícia, foi tudo muito bom, um acerto total. E a partir dali eu descobri, poxa, o negócio realmente é fazer o show assim, sem a coisa do álcool, né? Passei a gostar muito de fazer show, né? Fico muito à vontade no palco, como eu estou aqui na sala aqui de minha casa, né? Enfim, e aí passei a realmente a curtir, né? De fazer show, não é? Enfim, hoje em dia adoro esse contato com o público, né? Mas enfim, isso para falar assim sobre a relação com shows, né? E lembrando dessa turnê com Toquinho, né? Cada dia ele fazia às vezes um pedaço de uma letra de alguma música minha que eu tinha na época e que ainda não tinha letra, como essa aqui do Doce Vida, né? Diga que dessa vez foi tudo intriga, conta a mentira mais antiga, a do cinema com uma amiga, jura com as mãos fazendo figa e fica aqui do meu lado. Ele adorava cantar essa música, ele gravou e eu também. E tem uma outra mais tranquila que eu toco aqui para vocês, que chama-se Palavras Cruzadas, né? Que ele também gravou. Aqui no meu quarto sozinho, ouvindo baixinho uma canção de amor. Do alto na minha janela, o quadrado é uma tela de som, luz e cor. Esqueço a retina parada, olhando pra nada e pra qualquer lugar. Lá embaixo a visão se repete, é uma grande maquete a se movimentar. E por aí vai, né? Toquinho teve um longo período de convivência com Vinícius, né? Eu acho que ele pegou muito da poesia de Vinícius, né? Se tornou um letrista muito bom mesmo, né? Enfim, fizemos essas três músicas, que eu me lembro, só essas três, e espero que façamos outra, né? Mas chegamos aqui já ao final do programa, e com os agradecimentos de praxe, né? A Olivia, né? Cafeína Produções, com PH e Hobby. Joana Heim, que está produzindo essa série, né? Belinha e Marcelinha da Biscoito Fino, Elisa Ventura e Toinho da livraria Blux, né? Que faz parte desse projeto, e Marilu Pares da editora Terceiro Nome, que editou o livro Trocando em Miúdos as Minhas Canções, mesmo título dessa série, né? Onde eu falo sobre várias canções, enfim, detalhe a criação, as circunstâncias, né? E seguindo o link, vocês vão poder fazer a leitura durante 24 horas, né? Espero que vocês aproveitem bastante, né? E na próxima semana vou trazer outro parceiro, mais um queridíssimo, que infelizmente nos deixou tão cedo, e que é Cacazo. Vou cantar algumas músicas com Cacazo, e especialmente uma que eu dou aqui uma palhinha para vocês, que é Cabelo Pichain. Namorei uma morena do cabelo Pichain, que fingiu que me amava e depois zombou de mim.
Até quarta-feira.